O que é a apneia do sono? A apneia do sono é um distúrbio respiratório onde a pessoa para de respirar enquanto dorme, às vezes por alguns segundos, às vezes por alguns minutos. Geralmente a apneia do sono é precedida do ronco, que já está demonstrando que a pessoa está respirando com dificuldade. A apneia, infelizmente, traz consequências muito severas, mas a boa notícia é que o tratamento preventivo e precoce é muito fácil e traz resultados fantásticos. Então, se você já está roncando, procure um tratamento, procure um especialista em distúrbios do sono aí na sua cidade, aí na sua região. Quer saber um pouco mais sobre a apneia do sono e ronco? Visite o nosso site drpaulocoelho.com.br. Então, um grande abraço e te vejo lá.